Olá, uma boa tarde a todas e a todos. Eu sou Igor Sacramento, pesquisador em saúde pública pela Fiocruz e professor do programa de pós-graduação em comunicação e cultura da UFRJ. Nós estamos aqui numa série de lives, num ciclo de conversas, primeiro ciclo de conversas sobre os desafios da memória e da comunicação no contexto digital. A gente tem conversado, tanto eu quanto a Ana Paula, estamos nos revezando como entrevistadores aqui para conversar com nossos colegas do programa de pós-graduação em comunicação e cultura da UFRJ, que vem trabalhando de várias temáticas e com múltiplas perspectivas, a temática tanto da comunicação, mas também da memória. E hoje é um prazer poder contar aqui com a presença nesse bate-papo, uma conversa. Não tem uma cara de uma entrevista formal, assim, é uma conversa para que a gente possa nos aprofundar e conhecer um pouco mais da pesquisa do Denílson Lopes Silva, que é professor da Escola de Comunicação da UFRJ, tem a sua formação de graduação em comunicação e jornalismo, que é pela Universidade de Brasília, com mestrado em literatura também pela Universidade de Brasília e doutorado em sociologia. Fez o seu pós-doutoramento na New York University. Atualmente é professor associado da Universidade Federal do Rio de Janeiro e coordenador da área de comunicação da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, a FAPERJ. Ele foi coordenador do programa de pós-graduação em comunicação e cultura da UFRJ, superintendente de difusão cultural do Fórum de Ciência e Cultura, também na UFRJ, professor visitante na Universidade de Leiden e outras universidades no mundo também. Foi presidente da Associação Brasileira de Estudos de Homocultura, presidente da Sociedade Brasileira de Estudos de Cinema e Audiovisual, a SOCINE, e também foi presidente, pesquisador visitante no Departamento de Estudos Latino-Americanos e Ibero-Americanos na Universidade de Colômbia. Tem uma vasta experiência no campo da comunicação, especialmente nas suas interfaces com a literatura, trabalhando com temas diferenciados, como cinema contemporâneo, a estética, a paisagem, transculturalidade e homossexualidade. É autor de diversos livros, entre eles, eu vou citar aqui alguns, No Coração do Mundo, Paisagens Transculturais, Afetos, Experiências e Encontros com Filmes Brasileiros Contemporâneos, O Homem que Amava Rapazes e Outros Ensaios, além de organizador de muitas outras coletâneas sobre a temática do audiovisual, do cinema e também da diversidade sexual. Atualmente, ele vem se concentrando em pesquisas que associam os campos do modernismo, extrativismo e melancolia. E hoje nós vamos conversar especificamente numa das vertentes dessa pesquisa, que é um encontro que o Denílson teve com os arquivos e os diários pessoais do Mário Peixoto. Ele acaba de publicar um livro que ainda não tem data de lançamento, mas esperamos que em breve, de uma live lançamento, que é Mário Peixoto Antes e Depois de Limite. Um livro muito muito interessante, muito instigante, que busca analisar a trajetória do Mário Peixoto pela leitura dos seus diários numa perspectiva gay. E a gente vai conversar com o Denílson, uma perspectiva gay também dentro dos estudos queer, da teoria queer. Vou conversar com o Denílson sobre isso também, esse achado, esse encontro com esses arquivos. Mas antes eu gostaria de fazer a primeira pergunta é sobre a questão da sua formação, Denílson, extremamente interdisciplinar, marcada aí por diversos campos do saber, pela comunicação, pela literatura, pela sociologia, mas também pelo um forte apreço pela filosofia, especialmente pela discussão estética. Você vem elencando objetos. O cinema tem sido seu objeto de reflexão privilegiado, mas também outros, como a questão da transculturalidade, da homossexualidade. Queria que você falasse um pouquinho dos seus caminhos de pesquisa
até chegar aqui. Bom, legal. Bom, obrigado pelo convite, Igor. Eu acho que eu acho que eu não pensava em ser pesquisador, né, na graduação, né? Fazia jornalismo e letras, que eu gostava de escrever, né? Então acho que para mim é muito mais descoberta durante a graduação, e tem muito a ver com o debates associados à arte e à cultura contemporâneas, né? Então, apesar da formação ser diversa, e acho que até dos objetos terem mudado, né, eu acho que essa forma de tentar compreender o meu contemporâneo, ou que se processou a partir dos anos 70 do século passado, em grande medida, a partir da arte, era meio crucial. Daí eu acho que tem essa coisa do peso da literatura, primeiro, e do cinema, que são as duas áreas que eu tenho, de fato, uma formação mais extensa, né? Mas eu sempre procurei também, e aí eu acho que eu cheguei, né, nesse debate da estética, não tanto por uma questão estritamente conceitual, mas na busca de categorias transversais, né, que pudessem dialogar com várias linguagens artísticas, com produtos culturais, produtos midiáticos, né, manifestações, né, culturais. Então, eu acho que é diferente um pouco da entrada das pessoas que têm um grande apreço por uma linguagem e querem conhecer essa linguagem aprofundada, né? Então, por isso que eu nunca me considerei, assim, estrito senso, um estudioso de cinema, né? Talvez seja a linguagem que eu mais, nos últimos anos, tenha os objetos, os filmes, são os objetos que eu mais tenha trabalhado. Porque eu acho que, mesmo quando eu trabalho com filmes, eu acho que tem esse desejo de tensionar com outras linguagens, com outros conhecimentos, com outras formas de conhecimento, né? Então, eu acho que, de certa forma, tem esse desejo de transitar, até por uma questão de curiosidade também, né? Mas, no fundo, tem um privilégio da expressão artística, né? Isso acho que é bem, bem decisivo para mim, né? Tem uma questão assim, se a gente for pensar nessas temáticas, lembrando da sua própria dissertação e da tese. Na dissertação tem uma questão essa dimensão da história, do biográfico, da quando você analisa o livro especificamente do Silviano Santiago, essa dimensão do lugar da ficção, se a gente for dizer assim, mais amplamente nesse momento, como ponto de ancoragem para as suas reflexões. Queria que você falasse um pouco da importância desse estudo da ficção a partir de algumas categorias, como você falou muito bem, algumas categorias transversais, e uma delas é a melancolia, né, que você elegeu aí já no tese de doutorado como uma categoria para poder refletir determinadas obras e movimentos. Queria que você falasse um pouquinho sobre essa sua. De que maneira, que é um tema, é um conceito, né, extremamente complexo, não é um conceito simples. Vou pensar, tem tanto na filosofia, na psicanálise, enfim, é um conceito amplo e vasto. Queria que você falasse um pouquinho da sua experiência com essa noção da melancolia, como que ela, para você, é uma forma de olhar, de observar determinados processos artísticos. Eu acho assim que tudo que eu escolhi como objeto de estudo, né, sempre tem uma força existencial muito grande, né? Eu nunca escolhi simplesmente porque eu achava importante, relevante. É claro que com pesquisa você tem que também fazer isso, né? Mas como eu tive uma curiosidade sempre muito grande, né, então assim eu tinha que escolher no fundo entre vários caminhos, né? Então tem coisas que você acha que você, no caso eu achava, né, que eu gostava, mas eu não tinha nada a dizer. E tem outras que eu achava que talvez tivesse um caminho, né? Eu tinha feito minha dissertação de mestrado sobre. É a única dissertação, é um trabalho que eu tenho mais monográfico, assim, em cima de um autor, que é sobre Silviano Santiago, né? E dali eu tinha. Assim, eu estava muito imbuído nesse debate do pós-moderno, né? Já na graduação. Eu entrei no mestrado em 84, então formei em 89, o mestrado é mais ou menos 90, 91, né? E daí eu achei que não era o caso de continuar a dissertação, achei que eu tinha cumprido, que eu tinha, na medida do
possível, né, o que eu tinha me proposto, né, e também achei que também não seria o caso de continuar no debate sobre o pós-moderno, né, também já tinha escrito a minha, na época não era muito comum em comunicação, acho que eu escrevi junto com um colega meu, que hoje é professor na UNB, o Paulo Paniago, acho que foi a primeira monografia do curso da UNB, porque não tinha antes, você formava e ia para o mercado, não tinha trabalho nem trabalho prático, nem trabalho teórico, né, isso é 89, né, quando a gente se formou. E daí eu fiz junto com ele essa dissertação sobre a questão teórica do pós-moderno e a arte. Então já tinha, achei que tinha mais ou menos dentro dos limites, né, de um jovem estudante, mestrando, achei que o que deu para eu entender como me situar, e não sei se teria alguma coisa a dizer de pessoal sobre esse debate. Daí surgiu essa questão da melancolia de uma forma muito assim. Acho que tem duas entradas, assim, se não me engano. Assim. Primeiro, teve um seminário da FUNARTE, o Renato Adalto Novaes, que continuou organizando depois vários seminários, e sempre, acho que hoje, ele andou fazendo, antes da pandemia, mais pela ABL, né, Academia Brasileira de Letras. Né, eram seminários temáticos que, na época da FUNARTE, percorriam o Brasil inteiro. Né. Teve um que é dos mais conhecidos, assim, Os Sentidos da Paixão, que inclusive virou livro, né, pela Companhia das Letras. E que nesse seminário que eu acompanhei, acho que foi o primeiro que eu vi, assim, estava na graduação ainda, teve uma palestra da professora Algara Matos, que era da USP, né? Se aposentou, e era sobre a melancolia. E eu fiquei muito assim, surpreso, não se pode estudar isso, né? Quer dizer, na universidade, né? Melancolia, né? E era de uma linha muito, a partir do Walter Benjamin, né? Que é uma especialidade da Algara Matos, né? E por causa dela, eu achei que era possível estudar isso, né? Porque, no fundo, eu também, essa confluência de interesse intelectual e meio história de vida, como eu tinha sido punk gótico, né? Assim, na adolescência, né? Não sei se o pessoal vai entender, porque é uma coisa que isso saiu meio um pouco de moda, né? Quer dizer, que eram aquelas pessoas que sempre usavam roupa preta, e eu usava mesmo, usava aqueles mantos todos pretos, né, com gola de padre, preta. Eu penso hoje que eu sinto tanto calor. Como é que o jovem aguentava usar aquelas roupas, né? Eu morava em Brasília, que não é tão quente como aqui, mas mesmo assim, né, parece uma coisa não muito afeita aos trópicos, né? Mas, e todo um gosto musical, né, associado ao pós-punk, né? E também eu peguei, eu sou contemporâneo mais ou menos da emergência do rock brasileiro, né? Na década de 80, né? Em 84 é o primeiro LP da Legião Urbana, foi o ano que eu entrei na universidade, foi o ano das Diretas Já, tem várias confluências aí. Mas tinha essa experiência, essa que me levou a estudar romantismo, simbolismo, na iniciação científica. Isso tinha ficado, assim, no caso do mestrado não tinha muito a ver com isso, né? E aí, com essa palestra, teve uma espécie de um start aí, né, que eu não sabia bem. E como eu estava estudando cinema e literatura, eu comecei a ler livros, filmes que eu achava que teriam uma associação com esse debate, né? Para quem não se lembra, assim, né, porque normalmente as pessoas tendem a ver mais a melancolia a partir de uma perspectiva da psicanálise, né? Freud tem um famoso texto, né, Luto e Melancolia. Só que eu achei mais interessante sempre a visão do Benjamin, né? Tem até um texto do Sérgio Paulo Rouanet, que chama O Édipo e o Anjo, que ele faz a comparação entre Freud e Benjamin, e tem um capítulo específico sobre a melancolia nos dois. Esse é um livro bem claro e que me ajudou muito também nisso, né? Então, assim, para mim, o que me tocou, primeiro, que a melancolia, nem de longe, para Benjamin, ele é uma patologia, uma doença, não tem a ver, né, sabe, com a depressão, né? Ainda que esses termos possam ser ressignificados, né? Mas, enfim. Mas de qualquer forma é esperado, né, na psicanálise, assim, menos nesse texto, esse tema deve ter mudado muito, mas enfim, eu não tenho uma formação em psicanálise, mas na época, né, lá nos anos 80, nos anos 90, né,
tinha essa visão que, de certa forma, era esperado, né, que o melancólico ele faça seu luto, né, para que ele possa se integrar na sociedade, né? Então, a melancolia, de certa forma, é algo para você abandonar, para você superar, né? É, que seria um apego demasiado, né? Quer dizer, é uma lembrança do passado que faria com que a pessoa não vivesse o presente, né? Já o Benjamin, ele vai ter uma visão um pouco diferenciada, porque para Benjamin, a melancolia é uma sensibilidade, é uma forma de conhecimento, é um saber, né? E um saber crítico à modernidade, porque se a modernidade ela é marcada por uma excessiva valorização do aqui, do agora, do momentâneo, do instantâneo, né? Então é esperado, digamos, dentro do quadro da modernidade, que você esqueça o mais rápido possível, né? E o melancólico é aquele que esquece de uma forma mais lenta ou lembra mais. Então esse ato de lembrar mais teria uma dimensão crítica diante dessa obsessão pelo aqui e agora da modernidade, né? Então, de certa forma, o Benjamin está redefinindo também a modernidade a partir dessa tensão, né, que é inspirada em Baudelaire, entre o novo e o velho, né? Mas há uma aposta, né? Isso está na tese, eu acho que não era a tese do doutorado. A tese do doutorado foi sobre crítica do romantismo. Acho que ainda se usa esse termo, acho que é a tese de habilitação, que na Alemanha você tinha que ter duas teses para dar aula, era a segunda tese. Essa tese foi sobre o drama barroco alemão e ele foi reprovado, né? E tanto é que ele nunca deu aula na universidade alemã, né? E ali era o centro também, essa associação de melancolia e o barroco, né? E aí começa uma linhagem de tentar estudar essa não uma origem lá, claro que você tem. Isso eu fui, conforme fui me interessando pela melancolia, eu fui descobrindo coisas, né? Tem um trabalho muito clássico na história da arte que chama Saturno e a Melancolia, o Sax Panofsky, e depois o Libansky, que era mais novo. Ele, como o livro meio que teve um problema meio durante a guerra, meio que se perdeu, e ele foi ele que recuperou esse manuscrito. Daí tem uma coisa que vai desde os gregos, né? Porque para os gregos a melancolia tinha a ver com uma disfunção da bile negra, né? Tem toda uma coisa de doença, mas tem a melancolia. O livro vai até Albert Dürer, né? O gravador, né? Então tem uma coisa toda também interdisciplinar. Então, para dizer que a melancolia tem uma história cultural, né? Se a gente quer considerar ela uma emoção, um sentimento, né? Eu preferi usar simplesmente sensibilidade. E essa sensibilidade era definida, como nessa linha benjaminiana, né, por essa dificuldade de esquecer, né, ou uma capacidade de lembrar mais, né? E foi a partir disso e dessa conexão com o barroco que eu fui tentando mapear filmes e romances, né, do século XX que poderiam ser herdeiros tanto dessa sensibilidade, que é a melancolia, quanto herdeiros de uma, que eu chamava de um certo imaginário barroco ou, para ser mais preciso, neobarroco, que não era uma repetição do barroco histórico, né, do século XVII, mas era uma releitura. Então, essa conexão melancolia e barroco, ela se deu nesse momento, para entender obras, digamos, da alta modernidade, né? Quer dizer, foi talvez fora o meu. Depois eu nunca mais trabalhei com coisas assim, mais tão para trás. Para trás, eu digo, primeira metade do século XX, ou anos 50, 60, né? Sempre foi uma coisa mais depois dos anos 70. Mas na tese foi essa. Parecia muito destoar, assim, que eu não estava fazendo uma. Eu podia ter continuado o debate da pós-modernidade, mas esse tema meio que me seduziu, assim, um pouco, né? É um pouco por aí, né? Que a melancolia entra um pouco para entender, né, essas obras e também como uma espécie de sei lá, resgate, né, de uma experiência passada, mas também como a melancolia poderia ser uma forma de estar no presente, né? É muito interessante essa abordagem benjaminiana que você, né, com qual você lida da questão da melancolia, e quando você cita na relação com a modernidade desse tempo tão frenético da modernidade, né, tão atual, da atualização da busca pelo futuro, o tempo todo de uma atualização constante, e que a melancolia. E você usa uma expressão que eu achei muito bonita. É uma resistência a essa intensidade, essa aceleração tão grande
que a modernidade coloca, uma forma de resistir ou não esquecer tão rapidamente, né? Ou não sucumbir à velocidade das atualidades e atualizações tão grande. E aí, pensando nisso, se eu quiser comentar mais um pouco, fique à vontade para poder comentar nisso, porque tem acho que duas dimensões importantes, é que é muito comum, né, até mesmo nos trabalhos do Andreas Roessing, por exemplo, dos trabalhos sobre o pós-moderno, localizando esse boom de memória nesse período, né, no contemporâneo, pós-moderno, 70, 80, etc. Mas também há um outro boom de memória que a gente chama da modernidade, no modernismo, durante o modernismo também, como esse movimento mais melancólico em relação a essa passagem. A minha pergunta, lendo o seu livro, né, sobre Mário Peixoto, queria que você falasse um pouco dele. Essa foi uma entrada, porque eu nunca tinha pensado em limite desta maneira, com uma tentativa de permanecer no tempo, de não perecer rapidamente, como próprio da modernidade, né? Queria que você falasse um pouco disso. Eu tenho muitas questões assim em relação ao Mário Peixoto, muito suscitado pela leitura do seu trabalho e por outras vezes que eu ouvi você falando sobre isso, já em alguns diálogos que a gente teve fora das telas. Mas eu queria que você falasse um pouco disso. Se essa também é uma chave, é uma sensação que eu tive com a sua abordagem da trajetória dele, filme, etc. Essa dimensão, eu nunca vi o limite tão melancólico como eu vi a partir da sua leitura, sua interpretação dele. Queria que você falasse se isso estava no seu pensamento, quando você estava na sua interpretação, ou não, ou enfim, que você acha? Eu sempre tive uma sensação, que eu acho que é uma sensação meio herdeira da adolescência, e de tempos em tempos eu tinha que mudar radicalmente, assim, né? E essa mudança culminava sempre quando eu fazia um texto maior, né? Que eventualmente virou livro, no caso da tese, virou meu primeiro livro, né? Que chama Nós os Mortos, né? Então, e era uma coisa curiosa, porque eu acho que tem pessoas que são mais obsessivas com autores ou com correntes teóricas, ou fora essa questão da arte, da relação da arte e da cultura, era de fato trabalhar com outros autores no sentido de obras, né? Quer dizer, artísticas, né? Muitas vezes outras leituras teóricas, né? E para mim foi meio uma surpresa voltar a, quer dizer, eu acho que há uma volta à melancolia, mas não em relação aos mesmos objetos, né? Porque eu não estudei, nunca estudei Mário Peixoto. Eu tinha visto o filme, ele tem uma história meio, é um filme de 1931, né? Ele tem que comemora esse ano, no 90 anos. E, aliás, antes que eu esqueça, esse livro que você falou, Mário Peixoto, Antes e Depois do Limite, vai ser lançado semana que vem, né? Quinta-feira, às 7 horas, no Museu de Arte Moderna, no YouTube do Museu de Arte Moderna, aqui do Rio, né? Dentro de um evento que é a homenagem tanto ao Saulo Pereira de Mello, que é o restaurador, o grande responsável pela restauração do filme, que faleceu ano passado ainda, né? Por conta do coronavírus, né? Ou já foi esse ano, já estou meio. Acho que foi ano passado. E também por ser 90 anos da primeira exibição do Limite. O Limite foi exibido exatamente, se não me engano, 17 de maio. 1931, a primeira exibição. E ele teve mais uma outra exibição em 32, e depois ficou tendo. Ele nunca foi lançado comercialmente, era uma outra palavra naquele momento, mas enfim, um outro sentido de comercialmente, mas nunca foi lançado comercialmente, e tinha sessões muito ocasionais, e a partir de 1940 ele começa a se deteriorar, o material dele, e ele passa a não ser exibido mais, porque estava em risco, né, a própria cópia. E ele só é restaurado e retorna à vida, digamos assim, a poder ser exibido na década de 70. E a partir desse período que ele ganha
a repercussão que ele tem hoje na história do cinema brasileiro, o reconhecimento da crítica, né? E ele morre também, morre nos anos 80, né? Então ele chegou a ver um pouco essa volta do filme, né? E eu vi em alguma sessão em Brasília, lá tem um cinema do governo, lá do governo federal, chama Cine Brasília, que onde normalmente era o Festival de Cinema, o Festival de Cinema Brasileiro, que é um dos mais antigos do Brasil, né? Eu vi em algum momento, mas aquilo ficou com uma impressão, uma sensação meio perturbadora, meio um fascínio, mas eu não sentia nada assim, porque às vezes tem coisas que eu queria escrever, mesmo que fosse um caderninho, mas eu acho que não escrevi nada assim, foi coisa que ficou, né, num cantinho assim da memória, né? E de lá para cá eu vi algumas vezes, né? E hoje tem duas cópias disponíveis no YouTube gratuitamente, né, que são cópias muito próximas do que é essa cópia da última restauração, né? Então é um filme fácil de ver, um filme fácil de encontrar, mas esse fascínio pelo filme ele se encaixou quando eu de fato eu descobri assim eu fui ao arquivo Mário Peixoto, né? Que então era ali na Glória junto a Videofilmes, depois a Videofilmes saiu de lá e o próprio arquivo foi para o prédio ali onde tem o Cinema São Luís, né, aquele shopping, esqueci agora o nome, e que era dirigido até o falecimento dele pelo Saulo Pereira de Mello, né, com quem eu tive alguns encontros ainda antes dele ficar com a saúde mais frágil, né. Eu tinha terminado um livro sobre cinema contemporâneo, também não queria fazer um segundo livro sobre cinema dos anos, cinema contemporâneo, achei que não tinha muito mais a dizer, e fiquei curioso que lá estavam os diários dele, que os diários que nunca tinham sido publicados, e eu mapeando, vendo assim a fortuna crítica do Mário Peixoto, que não é tão grande em livro, né? Mas tem algumas, várias dissertações, mestrado, tese, doutorado, artigos, né? E eu não me lembrava de nenhum assim nenhuma referência aos diários. A biografia que foi feita sobre ele, de Diogo Jamadir, do Emílio de Castro, que é um conterrâneo lá de Mangaratiba, né, que é a região de onde a família do Mário, uma parte da família do Mário Peixoto veio, a família lá do Breves, né, ele escreveu uma biografia que eu acho que ele talvez tenha tido acesso. Eu não sei se foram pelas entrevistas, talvez tenha. O filme também do Sérgio Machado, que é um documentário sobre o Mário Peixoto, também ele usa material do diário, sobretudo do diário da viagem dele à Inglaterra, que são dois diários. Um é esse diário escrito em inglês, sobre o período que ele passou um ano, mais ou menos, na Inglaterra, assim, como fosse depois do ensino médio, em 26 e 27. O diário é só de 27, é de janeiro de 27 até a volta dele, setembro, outubro, mais ou menos, setembro. Então é um diário relativamente pequeno, né, escrito em inglês. Ele estava aprendendo inglês, ele não sabia, não era como francês, que era a língua mais comum, né, a língua estrangeira. E o outro diário, que é maior, que é chamado Cadernos Verdes, que vai desde a infância até mais ou menos 1935. Ele nasce em 1908, né? Então, assim, e há uma parte que, acho que no Caderno Verde ele tinha uma outra ambição de publicar, e tem um momento que ele diz: aqui deve entrar o Diário da Inglaterra, né? Mas no Diário da Inglaterra não tem nenhuma marca de que ele desejaria editar ou produzir, né? Quer dizer, enfim. Então, o Caderno dos Verdes, quase às vezes você não sabe até que ponto é um diário, mas também tem um gesto de memória, já de corte, né? Então é uma questão. Mas, de qualquer forma, esses dois diários tinham matérias, houve matéria no Globo, na Folha de São Paulo, teve trechos nesse filme, mas nenhuma coisa muito longa, né? Assim, eu achava, por quê? Ele não foi publicado, né? Era inédito, e até pouco tempo antes de eu ter contato, ele só tinha acesso aos originais, que a gente tinha que ler lá. Então, mas quando eu cheguei lá, eles estavam começando a digitalizar, daí eles me passaram a versão digitalizada dos dois diários e, no caso do caderno na Inglaterra, a versão facsímile também. Então, assim, eu pude ler com mais calma e fui me interessando, assim, porque
Acho que eu achava que era uma coisa que não se conhecia. Eu não tinha também muito nunca trabalhei com um diário, assim, né? A minha entrada na questão da biografia ou da autobiografia via muito mais como uma questão metodológica, como procedimento de análise, né? Como é que a autobiografia do pesquisador ela pode ser utilizada em benefício da pesquisa, né? Todo esse debate sobre a crítica como escritura, autoetnografia, crítica autobiográfica, né? Isso me interessava mais como um método, né? Não tanto como objeto de estudo. Mas ao mesmo tempo eu fiquei, não, eu acho que é legal fazer algo sobre isso, ninguém falou, e eu acho que muito também dos estudos de cinema são muito leituras de filmes, né? Talvez com exceção dos colegas que estão mais na área de história do cinema, que você tem um pouco ainda essa preocupação com um certo falar a sociedade, a história, então, muita leitura, uma herança meio cinéfila, né? Quase que não se interessa pela vida, né? Como se fosse sempre uma coisa, talvez uma herança de uma visão meio determinista, né? Que você vai querer discutir a obra como uma determinação da vida. E a gente sabe hoje que há formas mais complexas de relacionar vida e obra, né? Então eu fui aos poucos me interessando, talvez esteja falando mais do que devia aqui, mas assim eu fui aos poucos, né? E ao rever Limite dentro dessa perspectiva, eu estava lendo só o diário, materiais lá, eu fui descobrir, no último período que eu fiquei fora, que eu fiquei um ano lá na Universidade de Colômbia, eu tinha pego várias coisas para levar comigo, né? E eles tinham, não, aqui tem uns depoimentos, não sei se foi o próprio Saulo ainda, ou se foi o Felipe, que é um funcionário que trabalha junto com ele, e tem uns depoimentos que nós fizemos, entrevistas, né? Se eu me interessava ter, né? Falei assim, estava digitalizado. Falei, claro, claro, com prazer. Daí aquilo eu pensei, ah, deve ser algumas coisinhas, assim, coisa de jornal, entendeu? Quando eu fui ver, era assim, era um trabalho enorme, em grande parte que eles fizeram, né? São mais de 70 pessoas entrevistadas, entre parentes, amigos, colegas. Claro que isso. Bom, imagina uma pessoa que nasceu em 1908, né? E você tem as entrevistas mais antigas são dos anos 70, mas em grande parte eram dos anos 90. Então, boa parte eram de pessoas mais idosas, né? Então, assim, às vezes filhos de parentes que conviveram com Mário Peixoto, e vários deles, às vezes, tinham mais de uma. Então, eu acho que deve ter fácil umas 2.000 páginas de material. E eu fiquei pensando que ia ser, ah, vou ler rapidinho. Conforme, essa era uma coisa que eu não sabia, né? Porque é diferente, talvez, quando você lê uma obra literária, um filme, né? Quanto mais eu acho que eu ia lendo, ia descobrindo coisas que eu não esperava. Eu tinha que organizar um pouco aquele material, o que que é interessante, o que que não é, o que que vai. E daí eu comecei também a entrar em todo um debate intelectual que era dos anos 20 e 30, né? Que é o período em que o Mário Peixoto, passa, né, da adolescência, da juventude para a vida adulta. Ele tem uma vida produtiva, assim, em termos de visibilidade, relativamente pequena, né? Se a gente for pensar, ele tem um livro de poemas, que é o Mundel, publicado em 31, que é o mesmo ano que o Limite foi lançado, e tem um romance que tem uma identificação, alguns falam em 31, outros em 35. Ele tentou fazer um segundo filme que não foi concluído, que chamou de A Terra Acaba, que virou o nome do documentário do Sérgio Machado. Então, é o período que ele tem mais visibilidade, assim, em termos de, porque depois ele não vai publicar nada. Ele não vai fazer nenhum filme completo. Tem muitos roteiros, contos que foram, esses até alguns foram publicados, né? Ele tem um segundo livro de poemas que é póstumo. E tem essa obra monumental, que era o título do primeiro livro, chama Inútil de Cada Um, que depois viraram 7 volumes, né? Parece quase 2.000 páginas que são inéditos, com exceção do primeiro volume. Então, isso está também lá no arquivo, né? Então, tinha muito material, assim, de fato, o que eu gostava mais era o filme. Eu gosto bem mais do filme que da obra literária dele, assim, pessoalmente, né? E tinha essa coisa das memórias. Eu estava com esses dois dados. Como fazer conectar essas duas coisas, né? E, de fato, essa questão da melancolia aparece, né, gradualmente, né? Eu acho que no
as experiências, certamente aparece no filme, né? Quer dizer, porque o filme tem duas grandes, talvez, imagens, né? Tem uma imagem central que as pessoas sempre citam, que é essa mulher que aparece de close, né? Que é uma fotografia do baseada, uma encenação de uma fotografia do André Kertész, né? Que é tirada de uma revista chamada Vie, que o Mário Peixoto viu em Paris e se inspirou, segundo ele, nessa foto para fazer o filme. Mas tem duas imagens que, para mim, chamaram muita atenção. Tem o famoso mar, que é o mar dourado, né? Quer dizer, o limite tem a ver com esses personagens que estão num barquinho que vai naufragando, então tem essa coisa do mar. E tem a paisagem que aparece nessa cidadezinha, que não é nomeada, mas foi filmado em Mangaratiba, né? Que é um pouco o que o Monteiro Lobato chamava de cidade morta, né? Que foram cidades que desenvolveram muito em essa região do Vale do Paraíba, né? Que a Mangaratiba faz parte, mais ou menos, né? Ele é mais na parte litorânea, mas é dessa zona de influência, né? Que teve essa explosão da cafeicultura no século XIX e que começa já a entrar em crise na década de 80 do século, como é que a gente chama? Século XIX, né? Então, assim, e com a abolição da escravatura é um corte decisivo, né? Então, são essas cidades que perderam a influência, né? Era um porto que passou a ter concorrência com o Porto de Rio, São Paulo, para escoar, o café deixou de ser uma produção importante nessa região, né? Então, são cidades que muitas vezes perderam habitantes, né? Quer dizer, as terras estavam exauridas pela monocultura do café, que de fato aconteceu, né? E o que veio depois não gerou uma economia muito forte, né? Nessa parte carioca, sobretudo. É diferente das plantações de café no interior de São Paulo, que meio que se agregaram, né, à burguesia industrial, né? Essa passagem digamos, de uma elite agrária para uma elite industrial. No Rio de Janeiro não houve isso, tanto quanto eu saiba. Então, essa paisagem, tanto da devastação feita pelo café, né, que exauriu as terras, pelas cidades que perderam a importância, né, cidades que viraram meio ruínas modernas, né, ruínas no campo, mas ruínas em função do processo de modernização, são importantes. Estão logo presentes no filme, só que é uma coisa que eu acho que as pessoas não comentam muito, porque a tendência é muito pensar o filme dentro de o grande primeiro grande filme experimental ou de vanguarda, né? Então, tanto essa questão dessa paisagem devastada, quanto a experiência desse afogamento, né? Mas é um afogamento também muito, uma experiência de beleza também, porque apesar de ser o filme ser preto e branco, você vê o mar refletindo, né, como se fosse um mar dourado, né? Então tem essas duas, esse afundamento, esse naufrágio, é também um naufrágio em beleza, né? Então tem e o uso da música do Satie também, que na época não era muito conhecido, 31, né, era muito muito menos conhecido do que hoje, né? Cria uma atmosfera melancólica para essas imagens também, né? Então isso foi por onde a melancolia foi entrando, né? E aí, para compreender, de certa forma, um certo lado do modernismo que não é tão menos conhecido. Não é um modernismo vitorioso, digamos assim, hoje na historiografia. Então, não sei, acho que eu falei bastante, né? Falou? Tá ótimo, ótimo, super. A partir disso que você falou, tem mais duas questões. Eu vou fazer a primeira... e vou fazer a próxima logo depois. Acho que a primeira em relação ao próprio modernismo, né? É o modernismo, a gente vem fazendo aqui no Memória uma série de conversas também sobre modernismo, sobre a Semana de 22, e você tocou nesse ponto, né, de um outro lado do modernismo que não é muito trabalhado pela historiografia, ou, digamos assim, pelos estudos do modernismo, né? Estudos históricos sobre o modernismo. Queria que você falasse um pouco sobre isso, sobre esse... E é interessante uma entrada no modernismo pelo Mário Peixoto, né? Eu achei isso no livro, né? Eu achei isso muito interessante, porque não é uma entrada no modernismo por aqueles personagens que são mais recorrentes, Oswald e Mário de Andrade, etc., mas é uma entrada de uma outra personagem que não teve tanta centralidade, mas embora tenha um fascínio enorme pelo seu filme, né? Um fascínio que você bem colocou,
um fascínio enorme pelo filme, um fascínio enorme por esse filme como digamos assim, um precursor do cinema experimental, né? Como se fosse uma gênese do cinema experimental brasileiro. E menos observando assim na tessitura do filme um conjunto de relações sociais, inclusive críticas, e você falou muito bem dela, da dimensão melancólica que esse filme tem diante do devastar que a modernidade trouxe, né? É muito, para mim é muito impressionante no filme sempre o esvaziamento, né, do lugar, do espaço, um tempo morto e um tempo e um espaço morto também, ou morrendo, né? É uma sensação constante no filme. Eu lembro da primeira vez que eu assisti esse filme, eu fiquei muito angustiado, embora maravilhado, né? E talvez maravilhado por estar angustiado. Enfim, é uma sensação muito, muito, muito interessante. Queria que você falasse um pouco disso, dessa entrada, né, de pensar o modernismo com Mário Peixoto a partir da trajetória dele e do filme especificamente. Acho que foi assim do pequeno para o meu momento era tentar. Bom, ninguém está escrevendo sobre esse diário, acho que tem alguma importância. Eu não sabia, talvez, não sei até agora, se o diário se sustenta como uma publicação, para além de ser das pessoas especialistas, né? Eu queria dar um pouco divulgar esse material, que talvez tenha sido difícil de acessar, porque as pessoas tinham que vir no Rio de Janeiro. Né, para poder ver esses os originais e relativamente recentemente que teve, que eu saiba, essa digitalização. Então era uma coisa simples, né? Eu acho que esse livro tem uma certa é um perfil biográfico, né? Quer dizer, que eu trabalho com alguns momentos da vida do Mário Peixoto nesse até os anos 30, sobretudo, né? Tem algumas indicações depois, mas o foco é isso, a infância, a viagem para a Inglaterra e o encontro dele com esse grande amigo dele, um amigo da vida inteira, que é o Otávio de Faria, né? Que é outra pessoa também não muito conhecida hoje em dia, né? Escritor, talvez o primeiro grande teórico do cinema do Brasil, né? Quer dizer, enfim. Então, tinha isso. Mas conforme eu fui vendo também o diário e lendo em torno, eu fui pensando, não, a primeira coisa, essa história do Mário Peixoto ser uma figura isolada não está me parecendo bem isso. Pelas cartas, as cartas ainda tem um material ainda maior, ainda pesquisar, eu vi só algumas, não sei se tem muito mais, porque é um material que estava sendo organizado quando eu fui lá pela última vez, antes da pandemia, né? Mas assim, né, existe uma certa mística, tanto em torno do filme, como se o filme não tivesse referências, e o autor também não. Fosse sair do nada, né? Eu falei, olha, aí era importante você ter uma visão, que hoje a gente pode chamar de intermediática, ou se vocês quiserem, intertextual, intersemiótica, que eu acho que é importante você considerar não apenas o limite na história do cinema, mas na história da cultura e na história da arte. Porque na época, o campo intelectual era sobretudo definido pelo que acontecia na literatura, né? Menor grau, talvez, nas artes plásticas, né? Mas a literatura era a formação. As pessoas faziam direito, iam ser escritores, jornalistas, né? Era um pouco por aí. Isso é anterior às universidades, né? Então, normalmente, quem era de humanas era de direito, né? Outra opção era ser médico ou engenheiro. As três possibilidades, né? Que você tinha no Brasil, desde mais ou menos da Dom João VI até surgimento, né, da Universidade do Brasil, que é o germe da UFRJ, e depois a USP, né, mais ou menos. Nesse período aí, anos 20, 30, né? Então, eu começava a ler e falei, não parece. Ele começou a frequentar um grupo de teatro chamado Teatro de Brinquedo, que é um grupo precursor do teatro moderno no Rio de Janeiro, antes de Nelson Rodrigues, né? Isso nos anos 20, 30. Tem o famoso o Chaplin, né? O Cine Clube, né? Do qual a grande figura era o Otávio de Faria, então talvez ele circulou. Ele não era figura central em nenhum desses lugares, mas ele estava circulando nos cafés onde os intelectuais e até fazer o filme. O livro de poemas tem uma orelha de Manuel Bandeira, que era amigo do pai, tem crítica de Mário de Andrade.
Então, tem aí uma certa circulação, assim, né? Ao menos até 35, né? Então, esse isolamento, né, não se, isso que é uma das coisas que o livro aponta, não se sustenta, o isolamento intelectual dele. E também, eu queria dizer, assim, que havia uma outra inserção, se a gente considera essa visão entre literatura e mesmo entre artes visuais, o limite ele estabelece um diálogo exatamente no que eu comecei a tentar a mapear, que é uma coisa que eu estou fazendo agora de uma forma mais enfática, né? Eu não tenho ainda um nome, se é que vai ser um nome. Eu acho que pode ser chamado de modernismo, mas seria um modernismo melancólico, né? Porque, de certa forma, a gente, no fundo, não tem hoje muito do debate que está se fazendo sobre o centenário da Semana de 22, que vai ser no início do ano que vem, né? Uma das questões que são quase meio clichês ou lugares comuns que há modernismos, né? Não há um modernismo, né? E a questão é muito definir qual é o peso da Semana de 22. Para muita gente é um marco fundador, é um evento incontornável, né? Quer dizer, que é um evento importante, eu não tenho dúvida, né? Não é o caso, mas é importante saber importante para quem, para quem. Vários estudiosos dizem que a Semana de 22 é muito mais importante a partir da década de 70 do século passado, da cultura brasileira, do que foi nos anos imediatamente posteriores, 20, 30, até 40. Primeiro que os próprios participantes da semana fazem autocríticas, outro de Andrade faz, o Mário de Andrade faz, quer dizer, e muito esse termo associado a 30 vai produzir também uma crítica nos anos 30, ou simplesmente pessoas que não se referem. Por isso que, assim, uma hipótese que eu digo que é para o grupo que eu estou agora mapeando a partir do Mário Peixoto, a Semana de 22, ela é tão desimportante que eles nem se opõem a. Quando você reconhece o inimigo, você está reconhecendo a importância. Você é contra o modernismo de 22, você está reconhecendo a importância. Isso é alguma coisa. Agora, para você que se me ignora, então aquilo não faz. E, de fato, eu não consegui achar nenhuma referência, no caso do Mário Peixoto, tem um troca de bilhete com o Mário de Andrade na Cinemateca Brasileira, mas é uma troca de bilhete puramente lacunar, formal. Parece que o Mário tinha ficado com. Tinha participado de um júri que o Mário Peixoto tinha participado, e ele pede de volta um roteiro. Lembra, na época, né? Não sei como é que se fazia essa coisa Não sei quando que surge a copiadora, não devia ser tão fácil, não tinha, não sei como é que é. Então, a troca formal é bem diferente das cartas que o Mário de Andrade escrevia para metade dos jovens brasileiros, né? Cartas de 10 páginas e tal. Isso, até agora, eu não encontrei. Então, ele não tem nenhuma referência ao modernismo paulista ou aos grandes nomes de 22 no diário do Mário. Isso não aparece em lugar nenhum, né? Que eu saiba, né? Até nos te tem uns quatro textos sobre cinema também. Não é muito mais algo que tem a ver com Paris, tem a ver com cinema que está acontecendo. Se talvez há alguma chave de comunicação, tinha que talvez ser pesquisado, uma pesquisa que eu não fiz, nos textos de cinema do próprio Otávio de Faria, que eu saiba nunca foram reunidos em livro. Estão meio dispersos, tem na no, no, no a próprio Sabe, um clube tinha um jornal, tem esse material, tá disponível, né? Mas eu acho que ele não foi reunido em livro ainda. Não sei, tem pessoas que estão estudando esse material do Otávio de Faria. Mas a minha impressão é que é um modernismo autônomo. Vamos fazer, por que que eu estou chamando de modernismo? Porque eu acho que tem ali porque a gente, mesmo no modernismo de 22, ele se fragmenta, né? Logo depois tem uma ruptura, né? Oswald de Mário, tem antropofagia, tem as linhas que vão ser mais associadas, até do ponto de vista político, a um espectro de direita, né? Quer dizer, enfim. Então tem uma coisa ali meio estranha, né? Quer dizer, que me parece que deveria ser nomeado de outra forma.
Bom, gente, eu peço desculpas em primeiro lugar pelo meu problema com a conexão aqui. Peço desculpas ao Denilson também, que estava falando algo tão importante, tão interessante, mas fui resgatado aqui do abismo da internet, e voltei. Então, gostaria de pedir para o Denilson para retomar, porque estava falando até onde eu pude ouvir, não sei até onde vocês foram, em relação aos modernismos, né, aos múltiplos modernismos. E como que muitos protagonistas ou alçados a esse papel posteriormente à Semana de 22 não tinham autocríticas em relação a esse movimento, e você falava um pouco da inserção muito tangencial do Mário Peixoto nesse movimento. Que houve autocríticas mesmo dentro do modernismo de 22, né, de participantes, né, como o próprio Mário de Andrade, o Rosa de Andrade, mas nesse momento que o Mário Peixoto faz Limite, que é 31, que ele publica o livro de poemas, então a inserção dele já é anos 30, né, na virada dos anos 20 para os anos 30, na cena intelectual. Então, a partir dos depoimentos que eu tive acesso, do diário, eu comecei também a ler um pouco sobre essa experiência do modernismo, no caso, mais especificamente também no Rio de Janeiro, né, que também tem menos tem trabalho já, Mônica Pimenta Veloso, né, Ângela Castro Gomes, tem assim estudos, né, sobre esse período, né, no Rio de Janeiro, né, estudos que refletem sobre o modernismo. Mas eu comecei a perceber primeiro que era uma cena muito fragmentada, muito dispersa, mesmo o fato do Mário Peixoto estar vinculado tanto ao teatro de brinquedo, né, ou que eu tinha mencionado, né, como o Chapin Club, isso não gerou um manifesto, né, quer dizer, não gerou um movimento com um nome, até porque o próprio termo modernismo também não era necessariamente muito caro, né, como a gente hoje, para nós, é muito mais visível, né? Então, por isso que eu, mas eu ainda acho que é um tipo de modernismo que talvez possa ser nomeado. A própria exibição do filme Limite, ela é encenada como uma espécie de mini sagração de A Primavera, que foi o marco da vanguarda em 1913. De certa forma, a Semana de 22 teve esse marco de escândalo, de ruptura, de transgressão. Então, é uma coisa que a gente poderia tentar comparar o 1931 como um marco do modernismo cinematográfico, que não estava presente, o cinema não estava presente na Semana de 22, apesar de vários dos seus representantes escreverem sobre cinema, mas não o cinema como arte, né? Mas isso também não sei se é a melhor forma. É até uma coisa que eu vou discutir lá semana que vem, lá no lançamento, né, em função dessa comemoração dos 90 anos. Mas o que eu queria colocar assim como hipótese mesmo é que talvez a gente possa pensar um modernismo, um modernismo que não é tanto marcado pela utopia, mas pela ideia de catástrofe, a ideia de decadência. Né? Eu não usaria distopia, que é um tema mais caro, as pessoas usam mais hoje, mas essa tensão, que é uma tensão da experiência moderna, não é uma coisa fora da modernidade. Esse grupo também está mais interessado, não é tanto a experiência da metrópole, da cidade, marcada pelos novos meios de transporte ou pelo novas formas de comunicação, né? Que é anterior a 22, por isso que tem toda uma reavaliação da experiência moderna que é anterior à Semana de Arte 22, ou da modernização, mas está muito mais interessado nessas cidades pequenas, cidades do interior, não como províncias ou como espaços míticos, mas como essa experiência da decadência, né? Da devastação, que é um outro lado da modernidade também, né? Não é o lugar provinciano, distante, mítico, arcaico, não é disso que se trata, né? Isso de forma experimental, esses intelectuais, mais que intelectuais, são tudo artistas, né, que estão me interessando, mais artistas. Bom, eu comecei a falar, ver um pouco o Otávio de Faria, que é de fato bastante crítico ao modernismo, né? Mas a partir dele entrou o Lúcio Cardoso, o autor de Crônica da Casa Assassinada. Tem artistas visuais, inclusive, que não necessariamente pertencem ao grupo, mas têm uma sensibilidade próxima, né? O próprio Gueldi, o Ismael Neri, o Cornélio Pena, que começa trabalhando também na imprensa, na ilustração, e vai para o romance, que é outro nome meio isolado, né, que talvez é autor para mim, do grande romance sobre a abolição, que é A Menina Morta, né?
Então, tem aí alguns nomes que eu não sei o quanto eu vou conseguir andar, que transitaram, né, nos anos 30 e além, alguns deles, né? E eu acho que há um filão que vai se desdobrando nessa experiência dessa experiência da decadência, que tem a ver não só com o Vale do Paraíba, no Rio de Janeiro, mas também com a decadência da produção de ouro e diamante em Minas Gerais, né? E essa experiência também, que é uma a gente sabe, né, que Minas Gerais essa experiência barroca é também resgatada pelos modernistas, né? Isso é um dado curioso, né? Porque foi a famosa viagem dos modernistas paulistas para Minas Gerais que gera um encontro por essas cidades, o patrimônio histórico é criado dentro do Estado Novo, e um alvo preferencial, privilegiado, eram as cidades que entraram em decadência muito rápidas, né? Porque o ciclo do ouro também é muito fugaz, né, no século XVIII. Essa experiência da decadência, ela cria uma espécie de região geoimaginária, né, que eu acho que você pode dialogar. Isso em termos de projeto, né? Que vai de Diamantina, essa região histórica, né, do sul de Minas, Zona da Mata, né, que também teve café, o Vale do Paraíba, que está entre o Rio e São Paulo. Então, tem uma experiência de um modernismo rural marcado pela decadência, um modernismo que não está interessado na identidade nacional, portanto, tem muito pouco a ver com a questão de uma cultura popular. Diferente, talvez, de uma pauta que eu acho que tem sido e vai ser talvez mais recorrente, que é muito marcada pela questão de gênero e de raça, né? Quer dizer, os artistas são basicamente artistas homens, né? Em grande parte de uma elite, mesmo que decadente, né? Mas isso não quer dizer que eles tenham uma posição de classe, né? Menina Morta é um dos livros fundamentais para você pensar a questão, como eu disse, da escravidão, né? Então, acho que não é por você ser da elite que você não é capaz de ter uma dimensão crítica, né? Mas é uma percepção a partir daqueles que, de certa forma, que perderam o poder, né? E que não se inseriram nessa república, né? Então, não é a visão daqueles que querem poder ou dos que estão no poder. Então, isso acho que é uma outra coisa interessante para pensar, eu acho, né? Então, eu estou mapeando, né? Quer dizer, não é também uma visão do regionalismo, né? De uma tradição que vem do século XIX, tentativa de você marcar os costumes, né? Do interior, né? Quer dizer, não é bem isso, né? Então, tem uma dimensão mais intimista do que engajada socialmente, né? Por isso que eles foram se contrapuseram um pouco a que chamava, são termos um pouco da época, né? Que era o embate entre os nordestinos e os católicos, né? Os nordestinos, mesmo que não fossem nordestinos, estariam vinculados a um certo realismo social que foi muito importante nos anos 30, né? Devem se lembrar, né, que é a contraposição entre o nazifascismo e o comunismo, né? Então, são confrontos ideológicos desse período, confrontos muito fortes, né? E os católicos, mesmo quando não eram católicos, né, eram meio que colocados na à direita, né? Que é um outro dos motivos pelo qual isso foi apagado. Deve se lembrar que a experiência católica intelectualmente nesse período, né, não tem nada a ver com teologia da libertação, como vai acontecer mais a partir, né, depois de João 23, anos 60, né? Então, isso também era uma outra marca, né? Porque talvez eles fossem esquecidos, né? Foram esquecidos, né? O caso do Mário Peixoto também, ainda que assim, o Mário Peixoto, por exemplo, nunca fala de religião, não tem nada de religião, apesar de ter umas três cruzes lá no que aparecem no, no bom, tem um cemitério, que obviamente tem cruz, mas tem acho que dois planos com uma cruz assim, em primeiro plano, né? Tem uma certa referência, mas não aparece como angústia religiosa, né? Mas os amigos dele, muitos dos amigos dele tinham isso de uma forma mais explicitada, né? Então, acho que é um pouco isso. Às vezes, você há a singularidade, mas também há o grupo pelo qual eles pertencem, né? A gente é o que a gente é singular na sua singularidade, mas também a que grupo a gente se conversa ou se alia, né? Então, acho que tem ali várias camadas, né? E há coisas que os aproximam, né? Quer dizer, é uma visão também mais cosmopolita, né? Do que uma visão, como eu disse, nacionalista ou interessado em
identidade nacional a partir da cultura popular. Então, são várias questões que eu acho que estão me ajudando, que eu não sei o quanto isso vai levar. Esse livro, que é um perfil biográfico, é uma primeira tentativa. Eu estou escrevendo um outro texto, que eu quero fazer uma leitura de limite a partir dessas relações, com esse modernismo que transita entre várias artes, né? Nesse sentido, o limite não tem nada de isolado, e tem uma grande linhagem de produção, que até vai mais, assim, o próprio Cinema Novo tem filmes, o primeiro filme de Joaquim Pedro, Padre e a Moça, que é filmado perto da região de Diamantina, tem um pouco esse clima de desolação. Você tem um livro que virou best-seller, que é o livro da Helena Morley, né? Memórias de uma Menina, né? Que é uma família inglesa, mas que vive nessa região de Diamantina, que é filmado pelo Davi Neves, é o primeiro filme dele. Depois tem uma outra adaptação da Helena Solberg, né, mais contemporânea. Então tem o filme Vazante, que é um filme polêmico, é filmado nessa região de Diamantina. Mas filmes brasileiros também, a Júlia Murat faz um filme, Histórias que Só Existem para Ser Lembrados, que é na região do Vale do Paraíba. Então, tem uma coisa aí que vem, os filmes inspirados no Lúcio Cardoso, três filmes que o Paulo Sarraceni, o diretor do Cinema Novo, faz inspirado no Lúcio Cardoso. Então, essa via, né, tem assim, coisas que não estamos também só localizadas nos anos 20 e 30, tem uma linhagem, né, que a gente pode chegar. E por que que o Cinema Novo se interessou por essa experiência da decadência? Se fala muito mais ou numa visão alegórica de nação, uhum. O sertão, a favela, mas tem também essa presença, que também não é só também nessa região, também tem a experiência do Nordeste açucareiro, né? Fogo Morto, dos Alinhos do Rego, que seria do lado dos nordestinos, é também um grande romance de decadência, né? Talvez fosse imaginar hoje em dia toda uma discussão que vai a Francisco Dantas, né? Enfim, acho que tem aí um porquê que há uma atualidade, né, desse imaginário. O próprio Kleber Mendonça, no Som ao Redor, está falando um pouco do engenho como um espaço de ruínas, né, essa imagem das ruínas, né, que a gente pensa às vezes mais ruínas, às vezes da antiguidade, né, a própria modernidade produziu ruínas, né? Então, acho que tem aí uma espécie de mapeamento que eu não sei o quanto eu vou conseguir, como eu falei, eu não sou muito... digamos que eu sou meio... gosto de mudar de tempos em tempos, né? Mas, enfim, por enquanto está me entusiasmando assim, para voltar com algumas coisas que estavam lá na minha tese de doutorado, que é a primeira vez que eu faço isso, mas a partir de um outro olhar, porque eu não estava interessado no modernismo na minha tese. Minha tese era... A questão era o neobarroco, né? Então, tem aí um desejo de... Tá coincidindo também com essa questão desse debate da Semana de 22. Estou aprendendo muito com muitos colegas que já estudam isso há muito tempo, novos livros vão ser lançados, né? Então, é um pouco uma entrada. Não é propriamente a gente falar, não, que é a coisa do modernismo do Rio de Janeiro, não acho que seja só isso, né? Não é para criar mas acho que são grandes artistas, né? São grandes escritores, artistas visuais, né? Quer dizer, e que são vistos, às vezes, como meio isolados, isolados, né? E eu acho que tem ali algo que não é propriamente um movimento, não há manifestos, mas que cria uma outra linhagem, né? Que é uma outra forma de rever esse passado, que eu acho que é um passado modernista. E que é um passado atualizado. Né? Sim. E pensando nessa dimensão dessas entradas, uma das coisas que... É uma pergunta que para você que eu queria fazer é a questão do arquivo pessoal, né? Do Mário Peixoto, eu acho que a última vez que eu fui, eu não fui quando ele mudou para o prédio do Cinema São Luís, ali no Catete, ainda era na Glória, isso tem alguns anos, e que agora é uma sala, né? Você não me falha a memória, é uma sala dentro desse prédio comercial. Mas o que eu queria te perguntar é um pouco do fascínio pelos documentos pessoais, assim, do fascínio que gera esse tipo de arquivos pessoais. Primeiro, ele pode gerar vários fascínios. Um deles, e eu acho que, né, seu trabalho está mostrando outras coisas, é a ilusão da verdade, né? O acesso ao íntimo me dá a garantia de saber mais, ou pretensamente íntimo me dá a garantia de saber mais sobre aquele sujeito investigado e sobre a história do que qualquer outro documento. Mas, na verdade, essa escrita de si
Você fala muito bem em relação aos cadernos verdes, né? Não é necessariamente tão de si para si para ficar consigo mesmo, né? Tem uma dimensão também, um olhar do outro, em relação a esse movimento, até mesmo de escrever sobre si, de uma sensação de que outros poderão ler e acessar isso, tanto nas cartas, etc. Queria que você falasse um pouco desses desafios de trabalhar uma trajetória a partir dos arquivos pessoais. Depois, com isso, eu tenho mais perguntas, mas essa é uma pergunta, acho que em termos metodológicos, assim, em termos de reflexão, até mesmo teórica, de usar esses arquivos. Pois é, como eu falei, eu nunca tinha feito trabalho de arquivo nesse sentido, né? Quando eu estudei a questão do barroco, era para entender o neobarroco, né? Então, me interessava o passado na medida que ele era atualizado pelo presente, né? Então, e acho que tem uma coisa que eu gosto de falar, não. Como eu fui muito marcado por esse debate do pós-modernismo nos anos 80 e 90, né? Uma das questões que ele me trazia é porque, de certa forma, havia uma certa sensação de sufocamento pela uma certa canonização, que eu acho que aconteceu tanto no cinema como na literatura, mais forte na literatura, em relação à experiência moderna. Então, de repente, havia essa grande literatura, digamos assim, de Machado de Assis, no máximo até Clarice Lispector, no qual o modernismo paulista está incluído, né, e que as pessoas reverenciavam, monumentalizavam, e essa é uma forma de você enrijecer grandes escritores, né? Isso não quer dizer que trabalhos importantes e bons não tenham sido feitos, né? Mas eu achava, bom, depois não é a decadência, não é o declínio, há escritores interessantes. E muito de boa parte dos últimos, sei lá, do período que eu comecei a trabalhar, de 97 até 2016, foi tentando dar uma resposta a essa produção que veio a partir dos anos 70, que não tinha necessariamente a ver com essa herança moderna e modernista. Então, no fundo, a minha visão de modernismo era uma visão muito desinteressada durante muito tempo, né? Então, quando eu, de certa forma, eu me aproximei desse material, então eu não tinha nenhuma experiência de arquivo, não tinha não fora as coisas que eu estudei em graduação sobre modernismo, então nunca tinha pesquisa sobre modernismo, nunca tinha feito uma pesquisa histórica, né? E essa tentativa de articular vida e obra também não, eu era muito mais um leitor de obras, tinha essa preocupação com a história, com a cultura, mas não tanto com a vida em si, né? Eu acho que eu fazia muito o que é muito comum na área de cinema, né? Críticas a partir do próprio material, dos filmes, né? Tinha esse interesse histórico-cultural, mas não propriamente na em quem fez, né? E como fazer isso sem ser. Porque também me interessava dialogar esses diários com o filme do Mário, não era só fazer uma pesquisa. Apesar, talvez nesse trabalho, nesse livro que vai sair, a ênfase maior nesse perfil biográfico, né? Mas interessava em que medida você pode articular, né, isso, né? Mesmo no caso do filme do Mário Peixoto, que não é um filme, não é, não é, não é um filme autobiográfico, não é um, como se for muito conhecido, um documentário, não é um documentário, mas se fosse documentário de ensaístico, né, que você coloca a primeira pessoa. O próprio Mário Peixoto aparece como atuando, né? Quer dizer, que é um dado curioso, né? Ele não é um protagonista, mas é um dos atores. Aliás, ele queria ser ator, né? Ele não queria ser diretor, né? Ele tinha um fascínio desde a adolescência, né? Ele atuava em grupinhos de teatro, ele chegou a atuar numa peça no Teatro do Brinquedo, e tinha um pouco esse fascínio, né? Pela coisa das estrelas, né? Isso nas cartas com as primas. Ele chega a falar um pouco sobre isso, né? Mas, enfim, acabou virando diretor, escreveu, né, enfim. Então, tem uma coisa ali que eu acho que é interessante, para mim, como desafio, é como articular esses dois níveis, né? A vida, que é uma vida que, tal qual ela aparece em documentário, ou em documentário, em documentos, né? No diário, as cartas, que são encenações de si, né? E ainda mais ele tinha um dado que, de acordo com quem fala, nos depoimentos aparecem coisas. Ele tinha um gosto de ficcionalização de si mesmo, desde criança. Tem uma das cartas que ele também inclui cartas dos outros nos diários, né? Isso é curioso também.
não no Diário da Inglaterra, né, mas no Caderno Verde, né. Então, ele tem muito lá uma carta que ele troca com as primas, né, ele tem uma observação, que ele que escrevia as cartas de amor da prima. Né? Então, ele escrevia para a prima mandar, então ele fazia, colocava-se no lugar da prima. Então, isso já tem um gosto, esse gosto pelo teatro, pela encenação, e ele ficcionaliza muito a vida dele o tempo todo. Então, para quem quer falar mal de um, ele simplesmente ele mentia. Né? Ou era mitômano, né? Que aí você pode usar vários adjetivos. Né? E isso em relação ao próprio filme, por exemplo, a própria primeira exibição do filme, ele tem duas versões da própria estreia. Isso você pode perceber por causa da memória, que a memória muda no decorrer do tempo, mas também ele tem é uma pessoa que gosta de imaginar a própria vida. E a ficção faz parte da vida. Como é que você lida com uma pessoa que a própria, o ato de contar a vida é um gesto de imaginação? Então, você tem que levar isso em consideração. Né? Quer dizer, então, se você vai ler simplesmente ao pé da letra o que ele fala ou o que ele escreve, talvez você está perdendo aí um nível de sentido. Então, isso é uma questão para mim. Né? Acho que toda vez que a gente fala eu, é uma interpretação da gente mesmo, nunca é a verdade, né, sobre a gente. Mas num caso como ele, que gosta de encenar a si mesmo, isso coloca mais uma camada. Né? E quando a gente está lendo esse material, sobretudo material em primeira pessoa. Né? E no caso do Caderno Verde, até esse desejo dele publicar já coloca um outro filtro. Né? Porque isso no Caderno da Inglaterra não tem. Ali é uma coisa, parece mesmo clássica de diário, anotações, coisas banais, inclusive fala muito pouco de literatura e alguma coisa de cinema. Curiosamente, os textos, os trechos que foram muito divulgados pela imprensa são os trechos que ele fala sobre filme. Mas ele estava muito mais interessado, né, em roupa, em esporte, nos amigos do colégio. Então, não era aquela coisa do intelectual precoce que está... Fala muito pouco de livro, inclusive. Então, era um adolescente normal. Não era um adolescente, não era um Rambô, não era um minigênio que aos 17 anos estava só falando de literatura. Estava falando coisas que adolescentes fazem. Né? Então, isso acho que é uma coisa. Né? E tem também essa experiência, né, que eu relutei muito como eu começaria, eu boto isso na apresentação, mas eu digo uma palavra, que eu acho que não dá conta, mas que foi uma grande questão dele se separar da família dele romper com a família, desse meio social, que era a questão da homossexualidade dentro de uma família conservadora. Né? Ele não era de uma família de intelectuais, como Otávio de Faria, né? E era um outro momento, né? Anos 20, 30. Então, esse ambiente masculino, era um ambiente intelectual predominantemente masculino, o dele, sobretudo, mas que essa questão também entrava, e foi uma das razões, não sei se é a única, mas uma razão importante de distanciamento da família. E ele vai substituir a família por uma espécie de rede de amizades, de amigos, né, que não são só intelectuais, né, isso também é interessante pelas cartas, pelas referências, né, mas que cria uma outra forma de sobrevivência, que também diz respeito a uma outras vivências da cidade do Rio de Janeiro, do mundo intelectual dos anos 30, e com configurações que ainda eu tenho algumas sugestões depois. Né? Porque, inclusive, ele vai indo cada vez mais, ele muda, né? Chega a mudar, mas gradualmente ele vai ficando cada vez passando mais tempo em Mangaratiba, né? Tem uma casa de praia em Bicuí, que é perto. Depois ele ganha a avó, que é a grande figura materna para ele, que a mãe morreu muito cedo, ela morre em 36 e o pai morre em 39. E depois da morte tanto da avó paterna quanto do pai, ele meio que se... Daí eu acho que é a ruptura com a família. Né? E o pai dá para ele de presente essa Ilha do Morcego, que é um... Eu pensei que fosse uma ilha mesmo, mas se eu entendi bem, é um sítio que existe até hoje na Ilha Grande, que foi vendido ao Israel Klabin. E parece que até hoje é da família Klabin, essa casa, que é uma casa que ele faz uma série de museu. Então, assim, ele começa cada vez mais a viver nessa casa no final dos anos 60 e vem muito pouco ao Rio. Parece que só vai vir ao Rio quando ele fica muito doente e morre, né? Isso já nos anos 80, né? Início dos anos 90 que ele morre, né? 92, assim. Não estou calculando mal. Então, assim, tem toda uma trajetória muito particular e interessante, né? Mesmo lá ele recebe amigos, né?
Então, tem toda uma sociabilidade que... Mas eu acho que o grande momento intelectual é os anos 30. É isso que eu, então, por isso que eu me fixei um pouco mais, né? Quer dizer, e de onde os diários também vão até 35. Eu não consegui achar nenhum diário depois. Então, por isso o diário tem esse papel. E tem fotografias também, que é um outro material que eu descobri lá. Tem muito mais fotografias sobre a viagem, que é um dado que também... Como é que eu vou relacionar, né? Diário, fotografia, carta... obra ficcional, né? Então, eu queria considerar eles uma espécie de contínuo, assim, não como cada um, vou falar aqui das cartas, vou falar aqui dos depoimentos, vou falar do filme, vou falar do livro, mas não era propriamente para encontrar um discurso coerente, né? Mas para tentar ver como essa ideia da forma de vida, do modo de vida, pode também ter uma reflexão sobre o que é ser artista, então, né? E um artista que é, de certa forma, que é marcado pelo fracasso, né? Porque ele não tem visibilidade, ele não é reconhecido nesse momento, ele não vira um intelectual público, não vira um jornalista, não é bem diferente do Otávio de Faria, que é o companheiro dele, que vai para a ABL, o pai do Otávio de Faria era da ABL, trabalhou em jornal, o Otávio de Faria morreu num júri literário, tanto que então tinha esse desejo de inserir, né? Mas ao mesmo tempo ele tem uma obra de 13 volumes que ninguém conhece hoje. E o Mário Peixoto fez um filme que é citado. Essas coisas meio... Você às vezes quer tanto se inserir e não consegue, outros não querem, ou a inserção é tardia, né? Quer dizer, o reconhecimento. Então é uma coisa muito... Então tem toda uma ideia também de um artista como algo improdutivo, né? Que faz... que é um diletante, né? Que é um inútil, que é dentro de uma experiência da arte na vida burguesa, né? Mas que isso é como se houvesse um prazer muito maior no escrever do que propriamente no publicar ou no reconhecimento, né? Mas, por outro lado, quando o filme dele é resgatado, começa a falar de novo, né? Muito sobre o filme. Então, são coisas meio ambivalentes, né? Mas tem muitas coisas muito particulares, assim, no momento que a gente fala muito hoje da arte como um empreendimento, né? A Anitta não fala assim, que eu sou uma artista empresária, né? Quer dizer, assim, de que eu domino, eu crio meus mundos, vai investir. Então é quase um outro mundo. Isso não é uma crítica, Anitta. São formas diferentes de pensar a arte, né? Então eu acho interessante, né? Nesse contexto, que a arte vira muito essa ideia do negócio, do mercado, né? Cada vez mais, da mídia, da imagem do artista. Você tem uma outra coisa, no caso do Mário Peixoto, né? Eu acho interessante trazer também para essa atualização desse momento, né? Me parece, né? Não, me parece também... Eu acabei falando muito, assim, mas eu não tenho uma coisa metodológica assim, muito clara em relação a esse material. Eu acho que tem uma coisa também de pensar a minha experiência diante desse... Por que ler isso hoje? Por que ver essas coisas hoje? Isso é um ponto de partida. E como é que esse material pode me ajudar a refletir tanto sobre a arte como modo de vida, né? A arte não só como uma forma, né? Quer dizer, mas também como um modo de vida. Então, eu acho que para isso, esse tipo de... Sem criar uma... Ah, porque o Mário de Peixoto era assim, né? A obra vai ser assim. Não tem essa determinação. Mas pensar também a obra de arte como uma resposta à vida. Há uma vida, não é autoajuda, não é procedimentos como artista deva ser, ou como quem quer que seja deva ser, não é? Isso que é uma questão ética, não é uma questão de moral, né? É uma questão de cada um tem que achar a sua, né? O seu modo de vida, né? E ele tentou achar o dele da melhor forma possível, né? Não sei se é a melhor forma possível, da forma possível, né? Então, esse encontro com a arte é um encontro com a vida também, né? Uma forma de viver, né? Eu achei particularmente muito, muito, muito interessante, muito instigante assim, o modo como você vai construindo quase assim, os fios do seu tecido, né? A partir dessa quantidade e a imagem que você traz do contínuo, acho que é muito por aí, né? Tudo estava... É a fotografia, é o diário, é a carta dentro do diário, tem toda uma dimensão de atividades que se dão aí, uma intermedialidade, ou interdiscursividade, o que quer que seja, mas que se dá ao mesmo tempo e que se dá em relações e mais, né? Como um sentido ético, um sentido de morada, né? De modo de ser, de modo de experimentar, de modo de sentir a vida.
E aí, assim, a última pergunta que eu gostaria de fazer, a gente já está avançando, mas eu não poderia não deixar de fazer, é essa questão da própria da homossexualidade do Mário Peixoto, né? Que ela é tão dita, mas muito pouco estudada, ela é muito comentada, por algum tempo muito desconfiada também, né? Quase um burburinho assim, mas muito pouco estudada. Queria que você falasse um pouco disso e de que maneira atualizar o passado a partir dessa perspectiva, né, de uma perspectiva de pensar a homossexualidade, pensar em como o passado se atualiza com as demandas e perguntas que nós fazemos a ele também. Pois é, isso é uma coisa que eu acho que é uma particularidade do livro, né? Porque é muito curioso, porque dentro dessa lógica meio ouvida ou obra, né, parece que essas questões elas são do campo da vida, nem às vezes da vida intelectual, né? Uma vez eu estava com um colega da USP, falou assim: ah, não, não, não estou interessado em fofoca, né? Quer dizer, assim, bom, vamos estudar, quer dizer, ele é importante por causa do filme, né? Então eu queria um pouco pensar, né, quer dizer, primeiro, né, como é que essa questão ela se dá dentro de uma particularidade de vida de alguns artistas, entre eles ele não é o único, né, Lúcio Cardoso também, né, quer dizer, o próprio Otávio de Faria, ou você tem também vivências da masculinidade que não são formas muito hegemônicas, né, então acho que isso também tem aí um fluido aí que, mas no caso dele tem isso, né? E isso é muito definidor logo no primeiro diário que eu li, foi o diário em inglês, inclusive foi o primeiro texto que eu escrevi. Tem, inclusive é muito mais explícito em inglês que em português, né? Quer dizer, isso é uma coisa curiosa também. Quer dizer, como é que essa experiência da primeira ida dele ao exterior, né, ele ir para Inglaterra, ele tem um momento que é muito impactante assim, né? Porque ele vai dizer vocês devem lembrar que essa geração, né, que ele nasceu em 1908, né, ainda é muito marcada pelo famoso julgamento do Oscar Wilde, né, em 1895, se não me engano, em que ele é condenado supostamente por passar como homossexual. Ele não foi condenado por ser homossexual, mas essa noção da homossexualidade, ou então do homossexualismo, sabe, como crime, né, e também dentro do espectro maior pecado, uma doença, né? Quer dizer, ele emerge um pouco ainda no século XIX. Então, mas é uma emergência muito marcada por um certo peso, ainda mais de uma elite católica, conservadora, como era da família do Mário Peixoto, né? Então, eu acho que tem uma. É muito curioso ver isso no diário, como isso vai aflorando, junto com uma sensibilidade de artista, né? Ao mesmo tempo, é uma sensibilidade para o tempo, para as coisas. É, mas também ele tem essa cena, que é a cena mais explícita no Diário da Inglaterra, que ele fica. Tem isso também, ele só fala de garotos, né? E tem esses dois amigos dele, que são amigos japoneses, não são amigos europeus, que também é outra questão, que coloca também uma questão racial nesse problema. E tem as fotos dos dois, dele com esses dois amigos também, meio de mão, de braços dados assim, né, que criam um alvoroço na família, né, essas fotos, né, as fotos são sobretudo é engraçado isso. Mas tem esse momento no diário que ele fala que uma namorada um desses rapazes, né, tinha falado que ele era muito afeminado, né, e ele fala assim: eu acho que a minha aparência é muito feminina, mas o meu interior é muito masculino, né, mas eu agradeço à namorada do meu amigo que eu vou mudar isso. Mas porque eu fui criado muito com minhas primas, e de fato ele teve primas, tinha muitas primas, então ele acha que isso devia, talvez. É um fragmento muito curto, não tem uma coisa tão. Só anotações, não tem uma coisa direta. Então ele diz que ele vai mudar. No fundo ele não muda, né? Ao contrário, o que ele vai acontecer é cada vez mais essa experiência na afetiva, né, entre homens, né, vai se explicitar mais no Caderno Verde, conforme a juventude. O próprio filme, Limite. É um grupo em que essa questão é colocada, né? O filme aparece isso, né? Transparece isso, né? Pelo menos em uma cena muito específica, em que ele é o ator, inclusive, que atua junto com o protagonista, né? Então tem uma questão ali que vai aparecer mais forte no Caderno Verde, né? Como é possível para a época, né? Então eu oscilei muito, realmente a palavra nunca é dita, né? É muito mais uma dimensão do campo do afeto, entre a amizade, o encantamento, o fascínio, né? Quer dizer, então tem uma espécie de
homossociabilidade, de homoafetividade, que passa pela amizade, passa por um certo platonismo, às vezes. Ele foi, por exemplo, visivelmente, ele tem um encantamento muito grande para um poeta chamado Felipe Daut de Oliveira, que morreu muito jovem no exílio, né? Ele foi exilado nesse contexto da Revolução Constitucionalista de São Paulo, né? Quer dizer, aparentemente não era correspondido, né? Quer dizer, tem uma coisa assim muito de... Então tem muito uma coisa que passa por várias formulações que a gente poderia ver como algo, isso, coitado, né? Era reprimido, era, né? Mas eu acho que são outras formulações, criam também outras liberdades. E você percebe que é uma masculinidade que também esses debates, eles são transversais, eles são grupos de amigos que incluem homens heterossexuais também, né? Então não é também tem elementos que você pode identificar como proto-gays, né? Assim, essa coisa da timidez, da vergonha do corpo, né? Mas acho que, e na medida do possível, como é que ele foi construindo, né? Quer dizer, uma outra rede que não era possível dentro do espaço da família, né? Essa ruptura da família marca também uma determinação de uma outra rede social, né? E que é também de um grande herdeiro, né? Que ele, também nessa essa lógica também do diletantismo, né? Ele nunca trabalhou, né? Nunca trabalhou para viver, né? Quer dizer, esses filmes, o filme nunca foi mostrado, o livro de poema também não vendeu. Então, ele é herdeiro dos dois lados da família de uma elite agrária, né? Uma parte hoje tinha muito mais nome do que dinheiro, e a parte do pai que tinha dinheiro, mas ele foi simplesmente gastando a fortuna do pai até o final da vida, né? Então, tem uma outra lógica também, essa ideia de você poder criar talvez um mundo particular, à parte, esses amigos que ele escolhia, né? Então, acho que é interessante para pensar, porque diferente de outros de, em outras literaturas, a gente não tem um livro fundamental sobre essa questão da homossexualidade no modernismo, né? Então, assim, isso é um dado curioso. Você tem, por exemplo, em Portugal, tem A Vida Gay de Porto, que é um trabalho de uma colega, Ana Klobuca. O Carlos Monsiváis, no México, tem um livro importante sobre Salvador Novo, em que essa questão também é discutida como modo de vida, modo intelectual, como é que a cidade é revisitada. É muito curioso isso. Tem coisas que foram sendo ditas atrás, né, sobre João do Rio, né? Mas, assim, o que eu estou tentando é fazer uma interligação, esse modo de vida, o modo intelectual, e também uma produção que pode ser lida a partir dessa experiência, né? Não como como é que os personagens são projeções da biografia ou coisa do gênero, mas uma outra experiência, né? Que é de uma sensibilidade. A própria dimensão da melancolia nesse contexto, ela se insere como uma marca dessa experiência homoafetiva antes do surgimento de movimentos engajados, que a gente sabe no Brasil é uma coisa já muito tardia, muito dos anos 70. Você tem sociabilidades homoafetivas anteriores, né? Isso é um dado, né? As pessoas que estudaram, né, pelo menos assim, desde o início do século XX, né? Isso tem já dados no livro do James Green, depois do Carnaval, João Silvério Trevisan, um Devasso no Paraíso, deve ter, inclusive, imagino, trabalhos de pesquisadores mais jovens ou que ficaram em dissertação de mestrado, tese de doutorado, sobre essas sociabilidades. Agora, eu estou interessado também numa sociedade de artistas também, né? Nos meios intelectuais, não tanto no, é, só numa, nos espaços da cidade. Então, isso me interessa, como é que esses artistas transitaram, os cafés, as relações, como eles se encontravam, em grande parte eram encontros nas casas, né, ou fora do Rio de Janeiro, ou era Petrópolis, ou era, no caso da família do Otávio de Faria, é um sítio na Serra, né, quer dizer, tem uma circulação que é curiosa. E os cafés também, né, mas de uma forma bem diferente, talvez, do que depois começou a se pensar como uma cultura gay, né, de bares, boates, coisas. Tem um histórico do próprio Rio de Janeiro que eu acho que ainda merece ser mais bem contado sobre isso, né? Na minha modesta parte, eu estou trabalhando essas figuras aí que têm uma emergência nos anos 30, né? Mas eu acho que há uma história que pode. Tem sido contada. Tem várias as coisas sobre a Turma OK, que aí é um grupo de pessoas de classe média, né? Classe média baixa, né?
sobre a vida noturna, tem aparecendo, mas estão coisas que ainda não fizeram. Não sei se tem uma boa tese sobre. Até coisas recentes, né? Galeria Alaska, né? Os cafés e restaurantes que emergem muito nos anos 60, né? Quer dizer, eu não conheço muito, mas também não procurei tanto. Tomoquei, eu sei que tem. Mas isso é. Tomoquei também. Esses também são grupos de outra ordem, né? Agora, como é que isso marca também a intelectualidade, a vida artística e como é que isso tem consequências para as próprias obras? É uma pena que a gente não tenha estudado isso dentro do modernismo. E eu acho que seria uma coisa que eu acho que esse grupo também, essa questão, ela enriquece. Ela não é uma leitura, não é a leitura, é uma leitura como as outras, né? Que eu estou tentando fazer o meu melhor para tentar colocar isso de uma forma mais ambígua, mais sofisticada que eu consegui. Se não fizer melhor, falta de talento, mas estou me esforçando, né? Ai, ai. Ih, Igor congelou de novo? Pela participação. Você congelou um pouquinho. Congelei? Ah, tá. Não, eu estava dizendo aqui que certamente não é falta de talento, certamente, nem de capacidade. Eu acho que é uma leitura muitíssimo interessante, como você disse, muito pouco explorada. E acho que esse livro, né, sobre Mário Peixoto, Antes e Depois do Limite, é uma primeira contribuição de outras que você vai poder dar e que outros poderão também, a partir disso, contribuir para estudar esses e outros períodos e sociabilidades homoafetivas nesses contextos, suas relações com a vida artística, com a arte, etc. Eu queria te agradecer muito, né, a participação aqui em nome do Memória, nesse projeto aqui, nesse ciclo de conversas, dizer que essa live vai ficar disponível no canal do YouTube, para quem quiser assistir depois. Eu acho aqui que tem muitas questões importantes, né, para alunos, para pesquisadores, para pessoas interessadas na arte, no cinema, na literatura, algumas sugestões de leitura e para também historiadores, arquivistas, enfim, pessoas que trabalham com esses documentos, algumas sugestões que estão muito interessantes. Queria te dar os parabéns também pelo livro. Né, na semana que vem vai ser a live de lançamento e agradecer mais uma vez por esse bate-papo, que foi ótimo. Obrigado. Agradeço. Obrigado. Então, gente, nós seguiremos todas as quartas, né, no revezamento entre mim e a professora Ana Paula. Na próxima quarta, nosso convidado será o professor João Freire Filho, que vai falar sobre a questão das emoções no contexto contemporâneo. Muito obrigado a todos vocês. Nos vemos em breve. Tchau, tchau. Obrigado, Nenilson, mais uma vez.